Para, amigão! Jedi! Não conseguimos penetrar a fuselagem! Deixa comigo! Integridade comprometida. Combate!
Ajuda! Me dá um estimulante. Acho que já era pra mim. Pessoal, estes foram anos difíceis. Perdemos companheiros, amigos e família para o Império. Tempos sombrios. Mas a chama ainda arde. A esperança ainda arde. Os Jedi ainda resistem. Nós ainda resistimos. E Kashyyyk ainda não caiu pela causa. Você viu o que o Império fez com Kashyyyk. Essas histórias se repetem por toda a galáxia. Seria bom ter um Jedi com os guerrilheiros. É uma honra. Mas nós temos nossa missão que eu não posso abandonar. Não posso. O convite continua. Não esqueça disso. Cal, eu sou a Mary Cousin. Esse é o comandante Choisik. Foi mal. Não sou muito fluente. O Choisik falou que vai fazer de tudo pra achar o Tarfo e apoiar você. Acha que ele ainda tá vivo? Tenha fé, Cal. Manteremos contato com a sua nave. Pela causa. Conhece o Tarfo? Ele era da equipe do Tarfo, mas daí foi capturado. Tarfo não podia arriscar mais guerreiros por ele. Ele passou meses naquela refinaria. Choisik vai te ajudar a achar o Tarfo, mas estão sempre em movimento. Pode levar um tempo. É tudo que posso pedir. Valeu. Pra mim, parece que o Sol tá disposto a tudo. Ele tem o jeito dele de fazer as coisas. Mas são tempos difíceis. Precisamos de líderes como só. Mesmo que signifique arriscar a vida? Alguém tem que peitar o Império. Por que não a gente? Eu admiro isso. Então temos algo em comum. Boa viagem, Cal. A gente avisa quando achar o Tarfo. E aí, e sua contagem?
Eu acho que 20. Tô em 14. Você tem que alcançar. Ah, eu vou. Quanto mais eu viver, mais imperiais vou poder eliminar. É justo pelo que fizeram o seu lar. Nosso lar. Estamos nessa juntos, a mesma causa. Somos família. O que acontece com o seu, acontece com o meu. Deu certo. Foi por muito pouco. Será mais difícil sem você. Pois é. Mas não posso abandonar minha missão. Entendo. Tem informações preciosas. Algumas rotações atrás, vasculhamos uma aldeia Uke próxima abandonada. Sem sinal do Tarful. Mas descobrimos que a rota mais segura para a Terra das Sombras é por essa refinaria. Um plano de fuga para o caso disso não dá certo. Você aprende rápido. Quando quiser encontrar o Tarful, o caminho é esse. Que bom que ajudamos os Ukes. Libertar os oprimidos. É daí que vem a paixão para a gente continuar lutando. Cada morte, cada obstáculo, cria um guerreiro que não tem medo de perder. Com o suficiente, a gente vai vencer. Você está lutando há tanto tempo. Aprendeu alguma coisa com a guerra? Nada une as pessoas como a tragédia. Tudo que o Império tira da gente nos torna mais fortes. Cada injustiça faz outros se juntarem à causa. Se ficarmos juntos, podemos vencer. Que nem hoje. Obrigado. Vamos lutar. Monitorado as comunicações imperiais e interceptei algo. O projeto Broca foi reativado. O Império pode estar perto de achar outra tumba, Zefo. Parece que ainda temos trabalho a fazer. Será que o Sol e os outros vão ficar bem? Sempre olhando do lado positivo, né? Aí, valeu. Por tudo. Acho que você dá conta disso, BD. Ajuda, BD! Joga um estimulante, BD.
Vamos nessa. Oi, Sally. Cal, que bom ver que você está inteira. Mari Kozan nos contatou. Sabemos que não achou o Darfo. Como é bom arriscar as nossas vidas por nada. É fantástico. Não foi por nada. Mari e Choice que vão ficar bem. Gosto da sua confiança. Podíamos ser mais confiantes outras vezes. Aí, eu tenho confiança. Eu tenho confiança de que se eu morrer, eu vou ficar bem chateado. Se saiu bem, Cal. Podemos ainda não ter achado o Tarfo, mas você salvou vidas hoje. Não esquece disso. Valeu. Conversamos depois, Cal. Quando quiser ir, é só falar. Eu vou estar bem aqui. A força me mostrou uma coisa, Zefo. Memórias de alguém chamado Ostra. Meu marido. Ele distraiu os Stormtroopers para que eu fugisse com a nossa filha. Ele sempre foi muito impulsivo. Ele... É. Eu vi o corpo. Parte de mim queria que ele tivesse escapado. Eu sinto muito. Não, não sinta. É bom saber a verdade. Você tá bem? Eu recebi uma transmissão criptografada. Do só? Do meu pai. Minha filha chegou em Chandrila. Está segura. Que ótima notícia. É a melhor notícia que tive desde que vim pra cá. Mas... é difícil ficar longe dela. Não podemos deixar que o Império destrua mais mundos.
escolhendo o próximo destino? Siga a sua intuição. Volta pra Zefo, é? O Império pode ter achado uma tumba Zefo. Não podemos perder tempo. Pena. Fiquei sabendo de umas apostas com um dos Homens do Sol. Créditos extras não fariam mal, sabe? Apostar? Gris, vê se pensa bem. Um dia desses, a prole de Haxion vai acabar te alcançando. Ah, aqueles idiotas? Eu vou ouvir eles chegando antes disso. Não preciso de suas apostas arrumando mais problemas com assassinos dos sindicatos do crime. Você tá certa, tá certa. Eu sei disso. Eu só preciso aliviar o estresse de vez em quando, sabe? Enfim, tudo isso ficou no passado. Eu sei que não vai ser um problema. A gente tá prestes a sair do hiperespaço. Senta. Temos uma longa jornada pela frente. Essas tumbas antigas não resistiram tanto tempo porque eram fáceis de achar. Um desafio que estou disposto a aceitar. Dá pra notar. Que bom que acredita no que estamos tentando alcançar. Sempre acreditei. Desde criança eu confio na força. Aqueles nomes da lista, eles são um teste. E eu acredito que vou conseguir. Eu gosto da sua confiança. Uma busca assim pode te desafiar de formas que nunca viu antes. Entendi. Acho que tô pronto. Conta com a gente, Cal. A terra natal do Zefo. Cordova deve ter passado muito tempo aqui. Cordova passou a vida estudando a história da galáxia em muitos lugares diferentes. Ele me levou em algumas expedições. Foi muito educativo. Ele acreditava mesmo no passado? Ele acreditava no futuro. Mas não pode haver um futuro. Tenho um passado. Pegou alguma coisa? Nada de novo, mas ainda parece arriscado. Acho que não temos escolha. A gente sempre tem escolha. Mas as pessoas que o Império abandona, prejudica e controla dependem da gente. De você, Cal. Eu sei. Fico feliz de ter vocês para me apoiar. E vamos. A gente tem que apoiar um ao outro. É a única maneira de dar certo. Há muito o que aprender aqui. Boa sorte.